chegou no jogo, eu estive com o Dennis, brother. Mas vai passar um meio aqui, né? Aí ele vinha desligar agora. Por que ele veio desligar agora? Né? Se não ia passar um meio aqui, então ele tem que deixar um meio com energia. Tem um compromisso pra vocês saírem, né? É. Tem um compromisso pra vocês saírem? É. Um prazo de um mês? É, um mês. E vinha desligar agora. E avisar nada a vocês? Não. Não veio com mandado de nada. Não veio, veio e desligou na tora mesmo. Uhum. Vocês vão ficar aí até quanto tempo? Até ele vir ligar a energia. Se durar 10 dias, até 10 dias. Foi acordado junto ao Ministério Público e hoje teremos à tarde, às 17 horas, na Justiça Federal, uma audiência pública justamente para debater essa questão, mas foi acordado que a reintegração de posse não seria feita agora, porque a Prefeitura prometeu que as casas desses moradores estão prestes a sair, prestes a serem entregues. As previsões são para o mês de junho ou julho. Então, se os moradores já estão com o destino certo, se eles não têm para onde ir, o mais razoável, o mais sensível, o minimamente aceitável para um Estado que verdadeiramente preza pela sua população, é o quê? É permitir que eles permaneçam aí, já que eles não têm para onde ir, até que as casas efetivamente saiam do papel e eles recebam as chaves. Repito, isso está para acontecer dentro de um mês, segundo promessa da Prefeitura. Está pegando fogo! Eles estão mandando afastar as crianças para meter esse pé de pimenta em nós, viu? E a princípio eles não abriram diálogo com a gente, então eles não estão querendo conversar com ninguém da polícia, não estão até nos acusando, achando que nós temos participação, então eles estão, a gente não teve ainda um diálogo. Haverá a convocação de uma tropa especializada ou o ânimo não é necessário para isso? Não, as tropas que nós estamos aqui do 1º Batalhão, estamos com a Força TAP aqui acompanhando. A gente tem perfeitamente condições de reagir caso haja alguma ação violenta por parte deles. Vamos tentar manter e vamos continuar tentando abrir um canal de diálogo para que a gente possa conversar. Eles já manifestaram suas problemáticas, inclusive a imprensa já entrevistou eles. Então, vê se a gente normaliza a situação para que a cidade volte ao normal. Correio. Com você somos mais.